Tem coisas na vida que são difíceis de explicar. Coisas que são tocadas por Deus. Coisas do divino. Coisas que nossa condição de pessoas mortais, falíveis, rudimentares, pouco desenvolvidas, por mais inteligentes e sensíveis que sejamos, não conseguimos alcançar plenamente. É preciso sentir Deus para compreender a vida. A noite ibérica na Cidade da Luz foi o que podemos chamar de um presente de Deus. Foi uma confluência de coisas lindas e boas que tornou o encontro muito, mas muito especial. O jantar foi impecável, delicioso. A equipe de eventos estava maravilhosa, recepcionando os convidados com toda a beleza das tradições portuguesa e espanhola. A música e os shows transportaram os presentes para a Península Ibérica. A decoração nos dava a sensação que estávamos ora numa casa portuguesa, ora numa casa espanhola. Tudo muito mágico e perfeito. Meio que hipnotizados pelo sublime, pudemos presenciar o médium José Medrado fazer pinturas mediúnicas. Renoir, Picasso, Manet, Di Cavalcanti, Monet, Anita Malfatti, Gauguin, todos estavam na Cidade da Luz transformando tintas em pães. Isto foi o melhor da noite. Os quadros pintados por esses cavaleiros da luz foram leiloados e o dinheiro arrecadado contribui para que a Cidade da Luz mantenha viva a proposta de dar comida, abrigo, assistência médica, assistência dentária e, acima de tudo, carinho e atenção para quem precisa. Se você não estava lá, com certeza terá outras oportunidades. Se você participou, muito obrigada. Mas muito obrigada! Você também é um cavaleiro da luz.